Você ama futebol? Fala galera, quer comprar ou vender as suas coins? Gusta Coins Brasil! Atendimento via WhatsApp, segue o Insta do Gusta, que sempre tem promoções por lá, no primeiro link da descrição. A Seu Novo Game é uma loja 100% online, totalmente game. Para conseguir tudo isso, é só logar, escolher o seu produto, a forma de pagamento, depois é só resgatar e se divertir. Fala galera, eu sou o Kaká, sejam muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, rapaziada, no vídeo de hoje, senhores, Player Review, Luiz Dias, Full Tite, rapaziada, é Full Tite. Os caras ficam me enchendo o saco porque é Futis, e eu falo Full Tite, né, porque Full Tite era uma plataforma de pôquer, que eu jogava pôquer, aí fica na cabeça toda hora, eu meto Full Tite aí nas paradas. Já jogou lá no pôquer? Pô, coloca aí os comentários aí, era a segunda principal plataforma além do Poker Stars, e os caras, não sei o que aconteceu, acho que faliu. É FIFA, né, então vamos continuar. Seguinte, saiu o SBC aí do Dias, que foi a carta escolhida pelo pessoal pra ter o up do 5 de pé ruim. Então ele veio, ao invés de 4-4, com 5 de perna ruim. Entramos no evento das cartas rosas. E o Dias tem 95 de overall. Aí tu pode falar assim, o cara tem 95 de overall, as cartas estão nascendo tudo com 98, 97. Ele tem International Reputation 1. Essa carta aqui, o over verdadeiro dele, se ele tivesse International Reputation 5, era de 98. Eita nós, hein? Piscou e voltou. Doideira. Temos as traits de Technical Dribbler, Outside Foot Shot, que é o 3 dedo, e a chapada. Body Type Lian, alta para ataque, média para defesa, destro com 5 de weak foot. Deixa o like de vocês aí, é muito importante pra gente, ajuda muito. Se você não é inscrito, se inscreva. E diariamente estamos colocando conteúdo aí sobre FIFA 22 pra vocês. Bora de gameplay, analise o homem e a gente já volta. É um cara que costuma cair muito pelo lado do campo. Tem facilidade para criar espaço. Vai ser uma arma importante nesse repertório ofensivo da equipe. Se fizer, passa à frente. Gol! Esses últimos 15 minutos foram de muito mais posse de bola dos visitantes. Tá faltando converter uma das várias. Gol! Sobra campo, vem o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Gol! Cristiano Ronaldo. Olha só o gol! Gol! Olha o gol! Gol! Bola. Grealish. Boa enfiada de bola! Boa chance para cruzar. Dá para bater. Gol! Caio! E nada como fazer o gol logo cedo para ganhar confiança para a partida. A chance! Gol! Ninguém dá nada de graça. Um cara que vem atraindo os holofotes é esse aí, ó. Só no mano a mano para fazer. Vilani, eu só espero que a gente veja uma demonstração de bom futebol em campo. Cara a cara pra fazer! Gol! Cristiano Ronaldo. Son. Cristiano Ronaldo com a bola. Gol! Vai descendo pro ataque. Alexander Arnold. Olha o gol! Gol! Grealish. Luiz Dias. Bloqueia o chute. Vem pressão do ataque na saída. Retoma uma... Sobra campo para ele jogar. Vai descendo com a bola. É para passar à frente. Gol! Luiz Dias. Olha o corredor por ali. Gol!
Luiz Dias. Deu boa bola, bola boa. Pega o goleiro, tá viva. Luiz Dias. Mount. Olha o gol. O time está usando o fator campo para manter a posse de bola. E tudo indica que a vantagem no placar. Campo aberto pela frente. Gol! Luiz Dias. Para fazer o gol. Manda para trás, pode ser bom. Eles vão ganhando o campo no ataque. Luiz Dias. Gol! Lei da vantagem. Segue com o Modric. A arbitragem vai ter que aguentar as vaias e os xingamentos agora. A torcida quer pênalti e não vai ficar quieta. É agora, Bale. Não passa da defesa. Arrisca que dá. Gol! Instantes finais. É só esperar o apito final. Goleada decretada. Luiz Dias. O zagueirão ficou para trás. No puro tempo de reação. Que defesa é essa, Caio? Muito perto. Gol! Vantagem cada vez maior. O chocolate fica cada vez maior. Que enfiada de bola no ataque. Gol! Voltamos, senhores, voltamos. Galera, é o seguinte, voltei e deixei por base aqui esta carta 90. Pra vocês entenderem que quando uma carta tem uma base boa, quando ela evolui, ela é boa. E o Luiz Dias 4-4, eu joguei com ele. Essa carta é fenomenal pra correr, cruzar e finalizar. Ele é muito rápido, ele é muito bom. E agora a gente tem uma carta com 5 a mais de over. Eu joguei com o Luiz Dias 90 quando ele não era os melhores overalls. Eu joguei com ele atrasado, então já tinham cartas 94, 95 e ele era 90. Ele era muito bom, não perdia gol, o passe é bom. E basicamente, temos uma carta atual igual que ele já jogava antes. Custa aí em média 300k, é o preço a ser pago, tem bons links. Uma pena ele ser colombiano, porque realmente dificulta um pouco, mas jogadores da Premier League são fáceis de linkar. E nós temos 99 de pace. Finalização boa para um lateral. Ah, e outro detalhe, ele só joga pelo lado do campo. Não coloquem ele de meio nem de atacante. Então ele é aquele cara que numa 4-4-2 vai fazer o lado esquerdo do campo ou o lado direito, já que ele pode jogar tanto faz. 5 de pé ruim tem chapada, ele joga de qualquer lugar. Uma compostura de 95, tem uma forçazinha ali. Basicamente a gente tem que dar uma atenção pro chute. O restante ele é tudo bem completo. Então se a gente entrar aqui com o Marksman, a gente consegue igualar ball control 99, ganha mais 5 de reação, 99 de finalização, chute de longe, tudo 99. Temos um passe já bem ok para ele, cruzamento 96, se você quiser, obviamente você vai usar bastante cruzamento. E temos uma força de 92. Então é uma carta que por mais que tenha um body type Liam, ele vai te ajudar bastante ali pelo lado do campo. Os melhores links, não temos perfect link com ele. E de strong links nós temos Ginola, Salah, Van Dijk, que é uma boa carta, mas para linkar com o Van Dijk fica bem difícil. O Mané compete com a mesma posição, não dá para jogar. Temos o Arnold, que já é uma carta boa. O próprio Robertson pode ser deslocado para lateral também, tá jogando aqui. E de weak link, todos os jogadores da Premier League, né? E Icons, que vai linkar com ele bem tranquilo. Cara, até o Córdoba linkaria com ele, já que o Córdoba joga tranquilo com 7 de química. Poderia estar de lateral esquerdo ali, linkando com ele tranquilamente, ou o Dias também jogando com 7 de química. Colocando ele com 7 de química não muda muito o aspecto da carta. Vamos colocar aqui de novo o Marksman e colocar ele aqui com 7 de química. Não muda quase nada na carta. Tudo 99 de finalização. E detalhe, joga até com 8 de química, sendo que ele é ponta. Com 8 de química melhora ainda mais o aspecto.
Beleza? Bem tranquilo. Aí não muda basicamente nada. Você só vai perder um pouco mais de força. Tamo junto. Vale cada centavo. Um beijão. E fui. Rapaziada, é o seguinte. Durante esse vídeo, vocês vão ver eu falando sobre o link do Dias. Essa carta do Dias, por ele ser amarelo, ele tem uma condição de link diferente dos demais jogadores. Então vocês estão olhando aqui agora ele linkar amarelo com o Cristiano Ronaldo. Mas na verdade, ele está linkando verde. A galera que fez falou que ele está linkando verde. Inclusive tem uma mensagem dentro do jogo também dizendo isso. Então eu falo errado durante o vídeo aí, eu não sabia. Peço perdão para os senhores. Outra coisa, pode ser que isso tá atrelado a gente já acostumar com a nova química do FIFA 23. No FIFA 23 teremos condições de estrelas para linkar. E parece que jogadores entre ligas linkarão verde. E com isso a gente utilize mais outros jogadores. Tamo junto. Fala galera, eu juntamente com o Vitão trabalhamos duro todos os dias para criar conteúdo para vocês, passando horas editando e criando. Ajude-nos deixando seu like e se inscrevendo no canal. Contamos com vocês!